Por falar em pagador de impostos, nós convidamos aqui o nosso convidado de hoje para falar um pouco a respeito, então, do Refis. Ele é Mauro Silva, diretor de estudos técnicos da Unafisco, que é a União dos Fiscais da Receita Federal. Mauro, obrigado pela gentileza. Bem-vindo aqui conosco. Prazer. Mauro, nós noticiamos aqui que o governo aprovou mais um Refis. Eu gostaria primeiro que você me explicasse o que é exatamente um Refis. O refis é uma forma de parcelar dívidas tributárias e perdoar multas e juros. Isso que é o refis, que tem já nos últimos 17 anos, nós já tivemos aí cerca de 30 parcelamentos especiais desse tipo, né? Que geralmente, Heródoto, e essa é a nossa principal crítica, ele beneficia não a pessoa física, não o pequeno empresário, mas o grande Quer dizer, empresário. ele não paga e fica esperando o refis? Exatamente. 68% dos beneficiários do refis são as grandes empresas, aquelas que têm faturamento superior a 150 milhões de reais por ano. Não é o pequeno, não é a pessoa física que é beneficiária. Então, os maiores beneficiários são esses. Isso é muito ruim, essa é também a nossa crítica. Porque o bom contribuinte, aquele que paga em dia os seus impostos, ele se sente como um bobo. É Afinal, verdade, ele paga os seus impostos em dia, né? Enquanto aquele outro que não paga, ele não é punido, ele é premiado com perdões e anistias. Então, esse tipo de política prejudica bastante o erário público. A Receita Federal tem emitido pareceres sucessivos contrários a esses parcelamentos especiais, mas, apesar disso, os ministros da Fazenda e os governos têm implementado esses parcelamentos. Agora, Mauro, esse último que nós até divulgamos aqui, de quem foi a iniciativa de vamos fazer o refis novamente? Olha, isso nasceu de uma medida provisória, portanto, do próprio governo. Tá, então seria no caso o presidente da República. Apoiado pelo ministro da Fazenda, Que é o Meirelles. que é o Meirelles, apesar do parecer contrário da Receita Federal. Então, tudo isso começou assim, depois foi ao Congresso Nacional que ampliou as vantagens e os perdões, né, e os prazos para essas Desculpa, quer dívidas. dizer, os deputados e senadores ainda melhoraram as condições, é isso ou não? Muitos deles que são devedores E eles da também são Fazenda devedores? são devedores, inclusive o próprio relator da medida provisória era um grande devedor que legislou Causa própria? em causa própria e aumentou os benefícios, né? Como, Leroso, isso vem prejudicando o erário, o bolso do cidadão, com o parecer contrário da Receita, a Unafisco, então, está determinada a remeter uma representação ao Ministério Público Federal, caso esse refis não seja vetado, né? O ministro Meirelles não indique o veto, pois, na verdade, isso revela um ato de improbidade administrativa. Entendi. Quer dizer, houve uma perda de arrecadação para o governo. Exatamente. O parecer da Receita é claro ao dizer que o saldo desses parcelamentos especiais são saldos negativos. É ruim para o Brasil. Entendi. Agora, se a justiça decidir, não, então vamos ter que devolver esse dinheiro, quem teria os seus bens bloqueados aí? Olha, aqueles que forem indiciados pelo Ministério Público nesta ação, futura e possível ação, estes sim poderão ser chamados, como no caso que você noticiou há pouco de Pasadena, pode ser o Meirelles e o próprio presidente Temer chamados a indenizar os cofres públicos desses prejuízos que esses refis vêm causando, né? Entendo. Quer dizer, o governo, de um lado, corre bastante, quer aumentar a carga tributária, precisa faturar de qualquer jeito, porque vai ter um bruto de um déficit aí, 159 bilhões, e do outro abre mão, né? Abre mão para os grandes contribuintes, né? A Unafisco apresentou no Congresso Nacional uma emenda, viu, Heródoto? No sentido de que somente aquelas pessoas que realmente precisam do refis fossem beneficiadas. Empresas, por exemplo, grandes ou empresas que deram lucro nos últimos 3 anos, segundo a nossa emenda, não se beneficiaria. Ficaria um refis mais próximo daquilo que se imagina, que a sociedade imagina. Obviamente, infelizmente, que essa emenda não foi acatada pelo relator,
né? Já que são essas grandes empresas que, inclusive, distribuem lucros. Distribuíram lucro ano passado, no outro ano. Algumas dessas empresas também não financiam a campanha dessa turma aí? Provavelmente são essas mesmas empresas que financiam as campanhas, sem dúvida. Provavelmente sim. Então, o cidadão brasileiro, aquele que paga tributos em dia, o assalariado, esse é aquele que sempre perde, né? Porque ele não tem como sonegar, e aquele que sonega não é punido, ele é premiado com mais um parcelamento, mais prazo, perdão de juros e multas. Perdão não é de 10%, não, Heródoto. De quanto é? E chega até 90% das multas e juros. 90%? 90% de juros e multas chega até o perdão, para você pagar em 15 anos, né? O parcelamento chega a 15 anos. Né? Exatamente, em suaves prestações durante 15 anos. Então, esses sucessivos refis prejudicam em muito o Brasil. Está na hora de o Poder Judiciário ser chamado a se manifestar sobre o quanto isso é ruim e o quanto as autoridades podem estar ignorando a lei ao deixar de vetar essas iniciativas, deixar de implementar e deixar de vetar essas iniciativas. Nós, sinceramente, da Unafisca, esperamos que o ministro Meirelles indique o veto integral, né? Estava sancionado ou vetado pelo Temer. Até o final do mês, provavelmente. Até o final do mês, tá. E a gente espera, tem essa expectativa de que haja o veto integral a essa medida, uma vez que, certamente, a Receita emitirá outro parecer contrário a essa iniciativa, a Procuradoria da Fazenda Nacional também é contrária, e, certamente, o ministro Meirelles, nós contamos com isso, irá enxergar que ele não pode se opor à sua área técnica. Porque ele está perdendo a arrecadação, não é isso? Sem dúvida. E ele precisa para tapar o rombo do governo. Sem dúvida. A Receita indicou, no parecer dela, que a perda, nos próximos 3 anos, ultrapassa os 150 bilhões. 150 bilhões. 150 bilhões de perda, de resultado negativo com esses parcelamentos especiais, da forma como eles são propostos. Imagina isso quando ele saiu do governo. Agora que ele veio do Congresso bem mais benéfico, provavelmente esses valores serão bem superiores. Em breve nós vamos ficar sabendo disso. Mas esperamos, sinceramente, que o ministro vete integralmente e que essa prática seja totalmente afastada da nossa história, porque é uma fase, é uma parte bem negra, bem ruim da nossa história, essa concessão desses perdões. Isso desestimula o bom contribuinte. Mauro, queria fazer mais uma pergunta, vou fazer nas redes sociais, peço que você fique um instante mais conosco. Bem, olha, aparentemente, se fala refis, deve ser um negócio complicado, não é, né? Depois da explicação que o Mauro Silva deu aqui para a gente, não é complicado. Isso mexe com o nosso bolso, mexe com a gente enquanto cidadão, mexe com a gente enquanto pagador de impostos. Pagar imposto é um ato de cidadania. É um ato de cidadania. Agora, a gente quer saber, primeiro, se todo mundo está pagando, porque eu estou pagando, você está pagando, e aonde que eles estão pondo a grana que nós mostramos toda vez para você aqui. Não é isso? Então, agora, essa do refis eu acho que é uma coisa interessante a gente saber. Ou seja, é como, por exemplo, se eu, suponha que eu fosse um barbeiro e cometesse um monte de multa de trânsito, aí eu não chego no final do ano e não pago, mas eu não vou pagar, né? E aí eu fico esperando o refis para mim. Aí vem o ano que vem, seguinte, tá certo? Vem o refis, aí eu peço 90% de desconto, não sei o que e tal, e você, que foi multado, pagou em dia, e eu vou então pagar a multa, e aí eu fico esperando outro refis, por aí afora. É mais ou menos isso, né, que foi explicado aqui. Então, temos que estar de olho, sim, e como disse o Mauro, o presidente pode vetar ou pode sancionar, pode aprovar. A gente vai acompanhar para informar você também disso. Olha, conosco, gentilmente, o Mauro Silva, diretor de estudos técnicos da Unafisco. Mauro, a Unafisco é uma entidade nacional? É uma entidade nacional, é a Associação Nacional dos Auditores Fiscais da Receita Federal. Tá certo. E a Receita Federal é responsável pela coleta de uma parte dos impostos. É fundamentalmente imposto de renda ou há outros? Há vários outros, né? Imposto de renda, nós temos o IPI, as contribuições que financiam a Previdência, né? Então, nós temos aí uma série de tributos que são de responsabilidade da Receita Federal. Os impostos de fronteira, né? Os impostos aduaneiros. São também recolhidos pela Receita Federal? São também administrados pela Receita Federal. Em suma, é ela que provê o caixa
do governo. Sim. Ela arrecada da, da população da União, e é. Tal. E... Exatamente. É isso. Agora, a Receita está tendo condições técnicas de trabalhar? Olha, Heródoto, eu vou te dar um exemplo para responder isso. Hoje, nós temos quase 3 mil fiscais a menos do que nós tínhamos há 5 anos atrás. 3 mil? 3 mil fiscais a menos. E nós temos 2.500 fiscais em condições de se aposentar. Então, há uma falta de investimento na administração tributária muito aguda. E agora, com essa, e mesmo nesse ano de contingenciamento de recursos, a Receita tem deixado de fazer operações de repressão ao contrabando, de combate à própria sonegação, por falta de recursos. E é curioso porque isso acontece, uma vez que a nossa administração tributária, a cada um real investido na Receita Federal, retornam 120 reais aos cofres públicos, né? Então, a gente deveria esperar, seria normal que nós esperássemos, que houvesse um maior investimento na administração tributária, de modo que a gente pudesse arrecadar cada vez mais. Mas os governos, os últimos governos, têm tido uma política de não investir no combate à sonegação e no combate ao contrabando, investir na administração tributária brasileira. É lamentável e isso explica em muito a essas crises e essa, esse problema de falta de recursos para a saúde, para a educação. Mauro, prazer em conhecê-lo. Muito grato, viu? Muito obrigado. Bom, a presença então do nosso convidado, Mauro Silva, diretor de estudos técnicos da UNAFISCO, gentilmente aqui conosco, explicando para a gente sobre o Refis.